Galera, finalmente o projetinho foi concluído. Eu finalmente consegui fazer a Killer 7, a Magnum do jogo Resident Evil. Gente, ela não ficou 100% parecida, porque eu vou explicar algumas coisas pra vocês aqui. É que eu tentei até fazer algumas modificações nela. Vocês podem ver aqui que tem um laser também, gente, ó, muito legal. Eu queria o laser vermelho, mas não achei do vermelho, só achei verde, tá, gente? Tem algumas diferenças nela, tá, que eu vou explicar durante o vídeo pra vocês aí. Essa arma aqui, na verdade, é uma Airsoft full metal, tá, gente? Ela é toda de metal. Só umas pequenas partes nela aqui que era de plástico, só igual essa trava de segurança aqui de trás era de plástico. O restante, gente, era tudo metal, tá? Gatilho, a parte interna toda de metal. Ela foi uma das primeiras Airsoft que eu comprei, tá? Que é uma 1911, né? Colt, né? 1911. Só que ela é um modelo mais novo, né? Porque a 1911 mesmo, a da Segunda Guerra, ela não tinha essas travinhas aqui na frente, não. Era só que atrás aqui e reto. Por isso que eu passei Durepox aí e tentei tampar, só que lixei com lixa d'água e mesmo assim não ficou tão legal. Eu resolvi foi tirar então. E também, gente, esse modelo é o modelo que tem um RIS aqui embaixo, tá vendo? Pra colocar lanterna. Vocês podem ver aí, ó, que dá pra colocar lanterna aqui, ó. Uma 45, gente. Dessa aqui, ela é muito forte, tá? É uma arma muito forte. É tanto que no jogo Resident Evil 4 tem ela e ela é uma das armas mais poderosas do jogo, tá? Ela tem um laser em cima dela, né? Acoplado, tudo de metal, tá? O laser de metal, essa alça aqui que eu consegui achar de cagada, tá, gente? Eu consegui achar essa alça aqui, ó, no quartinho de ferramenta. Esse aqui é um negócio de gaveta. Eu consegui acoplar, né? E consegui colocar dentro da capinha do cabo. Inclusive, gente, essa capinha do cabo eu que fiz, tá? De madeira. Porque a verdadeira mesmo dela é de plástico. É um plástico cheio de desenhos, né? Cheio de coisinhas assim, cheio de enfeites. Uns 3 anos atrás eu fiz, tá? Essas capinhas. Porque eu gosto mais de madeira, sabe, gente? Madeira e metal. Não gosto muito de plástico, não. Então, assim, ficou bem mais realista, né? Uma coisa mais real. E é madeira de caixote, tá? Pode ver que tem uns veios aí. Eu peguei a parte que tem mais veios e invernizei. Olha como que ficou bacana pra caramba, gente. Então, assim, essa Airsoft, ela era uma de mola mesmo, né? Vocês podem ver aqui que eu consigo puxar. É tanto que não vende mais dela, tá? Não acha dela no mercado mais. Ela trava, aí agora você consegue destravar. Na hora que você puxa aqui, ela já arma o martelo. E isso é muito legal, gente. Ela tem trava de segurança também, vocês podem ver, ó, que a trava de segurança dela desce, ó. Essa trava de segurança dela é muito legal, tá? Muito legal mesmo, que ela trava mesmo, ó. Não deixa, não. E aqui também é uma outra trava, né? Mas essa trava aqui é fake, tá, gente? Na de verdade, se você não apertar isso aqui, você não consegue apertar o gatilho. Eu gostei muito desse laser também, porque ele é de metal. Ou seja, dá mais peso pra arma também. Porque como ela é uma arma full metal, ela é 90% metal, tá, gente? 95% mais ou menos por cento de metal. Uma coisa muito legal também que tem nessa arma é o blowback dela, ó. Vocês podem ver que a janela dela abre, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver ali, ó. A janela dela abre, isso é muito legal. Você consegue ver o interior todinho da arma, sendo tudo de metal, tá, gente? E ela tem a trava, né? A trava de segurança. Na hora que eu aperto aqui, ó. Aí como eu sou muito fã do jogo Resident Evil 4, eu pensei, cara, eu gosto muito da Killer 7, que é uma calibre 45 lá no jogo, né? Inclusive a normal também, né? A Colt 911, ela é calibre 45, ponto 45, tá, gente? E no jogo também ela é ponto 45, só que lá ela é considerada uma Magnum, né? Uma arma muito potente e cara também, tá, gente? Munição muito rara de achar. Pra quem já jogou e sabe do que eu tô falando. E ela é a concorrente da Brooklyn, né? Que é um revólver lá, também que é calibre 45. Essa arma aqui, cara, ela é inclusive utilizada naquele filme... É o Exterminador do Futuro, tá? O Arnold Schwarzenegger usa uma dessa. Só que lógico, né? O laser é maior, tá, gente? O laser é um pouco maior do que esse aqui. E na verdade o que dá diferencial nessa arma é o laser em cima. É um laser muito grande, né? E deixa a arma até mais moderna, com aspecto moderno pra caramba. Vocês podem ver. E uma coisa também legal, gente, que ela tem, né? Igual toda Airsoft, tira o pente aqui, ó. É só apertar o botãozinho de release e você consegue colocar o pente. Uma coisa também que vale ressaltar é que eu pintei ela todinha com tinta automotiva, tá? Tinta de carro. Tinta que aguenta até 500 graus, né? De temperatura. Eu não precisava disso, né? Porque essa arma não atira. Ela estragou uma peça aqui dentro, gente. E ela não atira mais. O cano dela também diminuiu o buraco, era muito grande, tá? Coloquei o buraco do diâmetro aí, né? Mais certo. O tipo da pintura, gente, eu usei automotiva porque eu já pintei ela antes, tá? Eu já pintei ela antes com tinta normal, de spray não presta, gente. Descasca tudo, fica arranhando à toa, tá? Agora, a automotiva não. Você pintou, esperou a cor aí, passou 3 demãos, né? De longe, esperou o prazo de 24 horas, já era, gente. Só sai com prime, tá? Ou então só você raspar, né? Com faca. Inclusive, essa tinta, gente, ela é utilizada para pintar micro-ondas, geladeira, tá? Carro, tá? Para dar retoque em carro. Essa tinta automotiva é muito top, tá, gente?
Se caso você quiser pintar sua airsoft aí, tá? Você lixa, né? Queima, né? A pintura, né? Tem que queimar a pintura, gente, pra pintar por cima. Tem gente que sai pintando por cima e descasca. Eu vou deixar no link nos comentários, tá? Tinta automotiva, muito boa, gente. Ela não sai, tá? Não descasca, tá? Mas tem que esperar respeitar o prazo de cura, tá, gente? Que é 24 horas, tá? E eu pintei as peças dela todinha, gente. Eu desmontei ela todinha e pintei peça por peça, tá? Pendurei, vocês podem ver que eu pendurei, deixei pendurado no varal. Mas igual eu falei com vocês, essa aqui é mais nova, tá? Esse modelo aqui é o Warrior. É o Colt 19A11 Warrior. E ele tem essas travas aqui na frente, né? Pra você puxar aqui também. E tem esse RIS aqui embaixo. Gatilho aqui vazado também, né? Já a original mesmo, a antiga da Segunda Guerra Mundial, não tem, tá? Ela é mais simplificada. E é isso que eu tentei fazer aí, mas acabou não dando muito certo. Por isso que eu tirei fora, tá? Tinha ficado feio pra caramba. E tirei e resolvi deixar ela assim mesmo. Então é isso que eu queria trazer pra vocês, gente. Colt 1911 transformado em Killer 7, tá? Então se você gostou do vídeo, vai deixando aquele like, se inscreva no canal caso quiser acompanhar. Um forte abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.